começa mais uma edição do programa Trajetória, um projeto da TV USP e da Divisão de Comunicação da Esalq, aqui na Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, que tem por objetivo retratar, resgatar, registrar uma parte do trabalho, da história de pesquisa de docentes e pesquisadores da nossa escola e também do SENA. Na verdade, docentes e pesquisadores aqui do campus Luiz de Queiroz. Hoje, nós temos o prazer de conversar com o professor Fernando Luiz Consoli, docente e pesquisador da USP, no Departamento de Entomologia e Acarologia da Esalq, graduado em Ciências Biológicas pela Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, mestre e doutor em Entomologia pela Esalq e pós-doutor pela Texas A&M University. É isso, professor? Correto. Tem quase uma centena de trabalhos publicados, né? É atualmente presidente da nossa comissão de pós-graduação aqui da Esalq, editor-chefe da revista... Ex-editor-chefe, né, da Neotropical Entomology, que é o periódico da Sociedade Entomológica do Brasil, junto à Springer. Por quanto tempo, professor? Quase oito anos. De pouco trabalho? Foi um desafio. Foi um desafio porque, na época, nós estávamos levando a revista da base Cielo para uma publicadora internacional, também passando a publicar exclusivamente em língua inglesa. Então, foi uma mudança bastante radical, né, para tentar melhorar o fator de impacto da revista, a visão internacional também que a revista tinha junto à Sociedade Entomológica Internacional. Foi um bom desafio. Começamos com bastante novidade essa gravação. Professor, quero então começar, já inverti aqui, já lancei a primeira pergunta, mas agradecendo pelo privilégio aí de conversar com o senhor e conhecer um pouco da sua história. Obrigado por aceitar o nosso convite. Tá, eu que agradeço a oportunidade de aqui conversar um pouco com vocês. Professor, Ciências Biológicas sempre foi o plano original? Ou o senhor chegou a navegar por outros mares, pensou em seguir outra carreira antes disso? Não, eu acho que como o primeiro filho de qualquer família, né, que não abastada da sociedade, medicina era sempre um desejo dos familiares, né? Mas eu, desde cedo, havia me decidido por o curso de Ciências Biológicas, não exatamente por entomologia. Eu sou de Ribeirão Preto, então na USP em Ribeirão também existia o curso de Ciências Biológicas. Mas uma reportagem que eu assisti à época, divulgada, era a divulgação no Globo Rural, da pesquisa desenvolvida pelo professor William José Cardoso na Unicamp, um geneticista, em que ele havia desenvolvido uma variedade de milho que chamava NutriMais. Era um milho que apresentava maiores índices de aminoácidos essenciais. E aquele trabalho simplesmente me fascinou, né? Então eu queria trabalhar na época auxiliando a acabar com a fome do mundo, né? Como qualquer jovem sonhador. Lógico que naquela época, uma época ainda próxima, ainda estávamos no regime militar, né? Então, foi o que acabou me direcionando à Unicamp, especificamente para ir em busca desta área, né? E quando cheguei à Unicamp, o professor Cardoso, ele dava aulas nos Estados Unidos, então ele não estava disponível no meu primeiro ano de graduação, e eu acabei entrando em contato com outro professor da área de entomologia, controle de pragas, também, né, evita aí a perda de alimentos, e me apaixonei pela pesquisa na entomologia e estou nela até hoje. Professor, e como é que a Esalq entrou nessa história? Da Unicamp para a Esalq, foi imediato? Teve alguma atividade entre a graduação e a pós? Como é que isso aconteceu? Não, na verdade foi bem ao término da minha graduação. Então, eu sempre fiz estágio de iniciação científica. Trabalhava, né, com uma praga de grãos armazenados e, ao término da minha graduação, acabei não ingressando na pós-graduação do curso de Ecologia da Unicamp. Tive a oportunidade de contar com uma pessoa que certamente foi a pessoa mais importante
no direcionamento da minha carreira, que era um professor da área de bioquímica, o professor Avelino Rodrigues de Oliveira, e que ele havia sido parecerista, né, enquanto eu era bolsista do Serviço de Apoio ao Estudante da Unicamp, e ele se surpreendeu com o fato de eu não ter sido aceito no programa de ecologia da Unicamp, e aí eu falava para ele, né, na época eu não tinha muitas opções, talvez fosse desistir e trabalhar com um negócio de família com meu pai. E ele na época me perguntou, né, mas na sua área, quais são as pessoas mais importantes? Né? Na época ele queria me mandar para os Estados Unidos, me ajudar, né, que eu saísse do país. E aí buscamos contato com um pesquisador brasileiro, o professor Marcos Kogan, na época, que aceitou me receber lá nos Estados Unidos. Mas na época, bolsas para estudar no exterior eram muito difíceis, né? E ele me perguntou, mas no Brasil, quem que é a pessoa que mais importante da sua área? E na época eu comentei a ele, nos congressos que eu participo sempre tem um tal de Parra que fala, né? Aí ele falou, mas o Parrinha, aí ele conhecia o professor Parra aqui da Exalc também, e na época me auxiliou ligando, né, para o professor Parra, me apresentando, pedindo que ele assim me recebesse, e aí acabou sendo o primeiro contato que eu tive com a Exalc, lá no início dos anos 90, né, 1990 que eu vim para a Exalc. Nisso o senhor morava em Campinas? Morava em Campinas, ao término da minha graduação, o meu orientador, o professor Benedito Ferreira do Amaral Filho, eu tinha uma bolsa, né, uma bolsa que era possível ter na época de aperfeiçoamento científico, para continuar trabalhando lá, mas eu viajava diariamente para a Exalc, que eu já havia começado também a fazer algum trabalho aqui sob a orientação do professor Parra. Então, na época, os exames de seleção aqui eram bianuais, aí em 92 eu pude fazer um exame de ingresso na pós-graduação, acabei sendo orientado pelo professor Parra no curso de mestrado e posteriormente também no curso de doutorado. Então foram anos meio conturbados, né? Mas em 94 meu irmão acabou sendo aluno egresso aqui também da Exalc, então acabei me juntando a ele aqui, que ele já morava na cidade, acabou dando tudo certo. Aí transferiu-se definitivamente. Aí eu vim de Campinas para cá, definitivamente, acho que eu acabei vindo em 91, né? O meu orientador da Unicamp aceitou que eu conduzisse o projeto aqui nas dependências do Departamento de Entomologia, na época só em entomologia. O professor Parra também aceitou que eu fizesse o trabalho lá, me emprestou as BODs dele. E aí, não saí mais. Só saí ao término do doutorado, né, quando eu acabei me transferindo para os Estados Unidos. Como é que foi isso? Conta. Durante o meu trabalho de pós-graduação, a gente trabalhava numa área que era, naquele momento, no desenvolvimento de programas de controle biológico, era muito desejosa. Então, havia um interesse internacional muito grande no desenvolvimento de técnicas de criação de parasitoides, que são parasitas de outros insetos, em dietas artificiais. E eu comecei a trabalhar, né, nessa área, consegui desenvolver o meu mestrado, bons resultados. E havia um pesquisador internacional, né, o Dr. Vinson, que tinha muito interesse e colaboração também em outras áreas da entomologia, como, por exemplo, a resposta de parasitoides aos seus hospedeiros. E ele acabava visitando o departamento, a gente se conheceu, e ele, no decorrer do meu doutorado, ele acabou me convidando para trabalhar no grupo dele. Tá? Então, assim que eu terminei o meu doutorado, na verdade, antes mesmo de terminar o meu doutorado, eu já tinha contrato estabelecido com o estado do Texas, né? Que eu fui trabalhar lá na Texas A&M, sendo contratado pelo estado do Texas
no projeto, na época, que visava o controle da formiga lava-pé. Então, permaneci lá 3 anos como pós-doutor e depois mais 3 anos e meio, quase 4 anos, como pesquisador associado, trabalhando na equipe do Dr. Vinson. Quase 7 anos. Né? Peguei o período do ataque às Torres Gêmeas, foi um período bastante intenso e muito interessante, né? Sair do país naquela época, poder viver e aprender e trabalhar numa equipe, né? O professor Vinson era mundialmente conhecido, um dos pesquisadores na área com o maior número de citações bibliográficas e que me ofereceu grandes oportunidades de crescimento, principalmente no estabelecimento de uma rede internacional muito grande, muito forte de contatos, né? Então, hoje, se eu tenho contatos em vários países, né, é muito devido ao incentivo que aquele supervisor me deu, o professor Vinson me deu. A família acompanhou o senhor nesse período? Sim, sim. Né? A minha esposa também é formada aqui na Exalc, é uma exalquiana na graduação. Éramos contemporâneos no mestrado e nos casamos no doutorado. Logo no início do nosso casamento, ela ficou grávida e meu filho nasceu no último ano do meu doutorado. Então, quando saímos do Brasil, saímos eu, ela e o nosso filho, que tinha menos de 6 meses de idade. Né? Foi uma aventura. Né? Foi uma aventura, porque nada tinha sido planejado em momento nenhum. Mas a gente vai vivendo os desafios à medida que eles aparecem, trabalhando, e as coisas vão acontecendo. Tá? No final dá tudo certo. Que bom. No retorno, o senhor já se enquadra no... Não, na verdade eu só retornei porque eu acabei sendo selecionado na época, processo seletivo, não era concurso. Eu tive que fazer 2 vezes, não só eu, mas todos aqueles que foram contratados na minha época. Eu já estava dando início à preparação de documentação para permanência definitiva nos Estados Unidos, quando surgiu a oportunidade de prestar o processo seletivo para a vaga a qual eu acabei sendo selecionado. Então, eu retornei em fevereiro de 2004 para realizar o exame de seleção, esse processo seletivo. Aí fui aprovado e eu tinha um contrato pré-estabelecido com término em agosto. Então, ao invés de eu renovar o meu contrato lá, eu acabei solicitando a interrupção da renovação. Cheguei, acho que no Brasil, dia 8 de agosto, no dia 11, saiu a publicação no Diário Oficial. E aí já foi, não houve interrupção, né? Então, a saída do Brasil para os Estados Unidos também, só houve um pequeno atraso, porque minha criança ficou com pneumonia. Mas foi defender num dia, tá viajando no outro, mudando de casa do Brasil para os Estados Unidos, dos Estados Unidos para o Brasil. Acho que eu nem lembro quando foi que eu tive as minhas primeiras férias depois que eu fui contratado. Acho que já fazia uns 8 anos já. Porque até você montar o laboratório, né, estabelecer seu grupo de pesquisa, ter as coisas funcionando, né? Reformar uma área que lhe é cedida para que você consiga. Acho que demorou bastante. Eu não vou aqui nem me arriscar a falar, porque se a minha esposa escutar, ela vai falar: mas você me escondia das férias. Na verdade, a gente tem que sair de férias, né? Mas só que eu nunca falava que estava de férias, porque tinha que trabalhar direto. Então, tá, por aí foi. E a experiência com a docência? Porque até ali o senhor teve uma experiência muito forte, tanto nacional quanto internacionalmente, na área de pesquisa. Sim. E essa entrada em sala de aula? A entrada em sala de aula foi no início, né, as primeiras aulas. Acho que isso é válido para quase todo mundo que teve formação na minha época.
que a gente tinha uma formação muito, muito forte voltada à pesquisa e à comunicação científica em congresso. Então, eu tive ótimas oportunidades, mesmo enquanto aluno de pós-graduação, de ser palestrante em evento científico nacional. Então, eu não havia, né, aquele receio da exposição em público, da fala, mas atividade de aula não é uma palestra, né? Então, no começo, a gente sofre um pouco, né? Até mesmo porque, na época, quando contratado, imaginava que a gente recebesse algum tipo de instrução de plano diretor de ensino da instituição, né? E não havia, então tive que correr atrás. Talvez eu tenha dado um pouco de sorte, porque foi um período de greve, então logo que eu retornei, consegui, né, preparar as aulas, contei bastante com a ajuda de colegas do departamento, né, os professores mais antigos que lá me receberam, sempre para discutir, e muitos deles, às vezes, né, lá na época a gente dava um seminário para os alunos, e aí eles vinham dar comentário, ó, é aula, não é palestra, né? Presta atenção no tipo de comunicação que você faz. Então foi também um desafio que a gente tem que passar, mas acabou dando tudo certo. Não tive até hoje nenhum aluno querendo me cancelar, né? Tirar da função de docente. E quais são as áreas que o senhor atua hoje, tanto na docência quanto na pesquisa? Quais são as pesquisas mais recentes nas quais o senhor está envolvido? Na parte do ensino, eu atuo no ensino de graduação e pós-graduação. No ensino de graduação, eu dou aula para os cursos de ciências biológicas e também o curso de agronomia. Na agronomia, participo da disciplina de entomologia geral, e no curso de biologia, na disciplina de zoologia de invertebrados 2. Na pós-graduação, eu coordeno pelo menos duas disciplinas, onde eu sou responsável sozinho por elas, que é a disciplina de fisiologia e bioquímica de insetos, e também a disciplina de biotecnologia aplicada à entomologia. Então, na minha pesquisa, o grande foco da pesquisa é trabalhar com as interações envolvendo insetos, e neste caso a gente aborda dois tipos de interações: as interações entre os insetos e outros insetos, focando principalmente no processo de regulação do hospedeiro por parasitoides, e o segundo grupo de pesquisa, né, que a gente faz é estudar as interações entre os insetos e as suas bactérias benéficas. Então, em ambos os casos, envolve pesquisa básica, onde nós buscamos entender os mecanismos fisiológicos, biológicos e moleculares envolvidos nessas interações, mas que esses aspectos básicos têm uma aplicação muito próxima. Então, no caso da interação dos insetos com os seus parasitoides, o nosso objetivo final é o desenvolvimento de novas estratégias de controle de praga. Nesse caso, a identificação de novos genes que possam ser utilizados na produção de plantas transgênicas. Então, seriam genes que poderiam ser auxiliares aquelas tecnologias hoje já disponíveis, como a toxina BT do Bacillus thuringiensis. Então, nós já conseguimos desenvolver pelo menos já testamos com eficiência dois desses produtos, né, gerando plantas transgênicas que conferiram controle às principais pragas que atacam essas plantas. No outro lado, trabalhando com a interação inseto-bactérias, que atualmente é a área que eu mais tenho focado, a gente tem identificado substâncias bioativas, né, novas moléculas que têm o potencial
de controlar pragas, então são compostos naturais produzidos por essa microbiota, e também uma parte bastante importante que é o papel da microbiota intestinal dos insetos pragas na decomposição de pesticidas. Então, em alguns casos, né, essas bactérias auxiliam as pragas a eliminarem esses compostos tóxicos, tornando assim a praga mais tolerante, né, à ação daquela molécula química, o que pode interferir nos mecanismos de controle. Então, existem aí inúmeras abordagens diferentes que a gente acaba fazendo, né, tentando entender como esses organismos interagem e funcionam para que a gente possa desenvolver novas alternativas de controle. No próximo bloco, nós vamos conhecer um pouquinho melhor esse trabalho de pesquisa lá no departamento, junto ao professor Fernando. Mas antes de fecharmos esse primeiro bloco, a pergunta de praxe para encerrar o bloco. E o Fernando Luiz, quando não está na Exalc, gosta de fazer o quê? Rapaz, quando eu não estou na Exalc, eu gosto muito de estar com a minha família. Então, para mim não há nada melhor do que poder estar com a minha esposa, minha filha, meu filho quando retorna à nossa casa agora, poder apreciar uma cerveja artesanal com ele, comer uma pizza com a família, para mim é a melhor atividade que eu possa desenvolver. Para desligar um pouco. Para desligar. É ótimo. Muito bom. Não saia daí que tem mais no próximo bloco. Nós estamos no Laboratório de Interações em Insetos do Departamento de Entomologia e Acarologia da Exalc, na Universidade de São Paulo, onde aqui nós exploramos as interações dos insetos com outros organismos na tentativa de desenvolver novas tecnologias que possam ser utilizadas no manejo de pragas, né, dos insetos que atacam as plantas cultivadas. Então, nós organizamos o nosso grupo de pesquisa atuando em duas linhas principais, uma delas abordando as interações dos insetos com bactérias, principalmente bactérias que estabelecem interações importantes e essenciais para o desenvolvimento desses insetos pragas, e também bactérias que atuam no seu trato digestivo, né, influenciando, por exemplo, a metabolização de produtos químicos utilizados no controle dessas pragas agrícolas. Então, nessa linha de pesquisa, o laboratório tem atuado principalmente no reconhecimento desses micro-organismos, na identificação da sua contribuição funcional para os insetos pragas e em como essas relações agora com esses micro-organismos podem ser manipuladas para que esses insetos causem menos danos às plantas ou possam ser mais facilmente controlados. Um exemplo da nossa investigação, ou dois exemplos da nossa investigação nesse caso, está relacionado diretamente à eficiência de controle desses insetos pragas. Uma delas relacionado à contribuição dessas bactérias na degradação das moléculas que são utilizadas no controle químico dos insetos pragas. Então, essas bactérias podem degradar os inseticidas, facilitando assim a sobrevivência do inseto no campo. No outro caso, é relacionado ao controle biológico, porque algumas dessas bactérias
que infectam os insetos pragas acabam tornando o inseto praga resistente ao inimigo natural. Então, nesse caso, nós estamos estudando como a associação com essas bactérias pode interferir no sucesso, né, de agentes de controle biológico no campo. A nossa segunda linha de pesquisa principal lida com a exploração biotecnológica, né, atuando na investigação da interação inseto-inseto. Nesse caso, é estudando como os inimigos naturais, principalmente os parasitoides, regulam os seus hospedeiros. Nessa associação também existem partículas virais que são associadas aos parasitoides, que atuam como simbiontes e são essenciais para o sucesso do parasitismo. Neste caso, além de buscarmos entender os mecanismos que levam à regulação do hospedeiro, nós queremos identificar produtos de genes que possam servir aí como novos alvos para uso na transformação de plantas no controle de insetos pragas. Então, nós já tivemos alguns casos de sucesso em que nós demonstramos que genes oriundos, né, do inimigo natural, do parasitoide, foram utilizados na transformação de plantas, e essas plantas agora passaram a expressar as proteínas antes produzidas pelo inimigo natural, servindo assim como um mecanismo de controle de insetos pragas. E uma terceira linha que nós também desenvolvemos no laboratório é a exploração de dados de genômica e metatranscritômica para o desenvolvimento de novas tecnologias de controle, principalmente o uso do RNA de interferência, tá, como um mecanismo de regular o desenvolvimento dos insetos pragas. Bom, o Laboratório de Interações em Insetos conta com um grupo relativamente grande, em que nós buscamos atuar na formação, né, de profissionais dedicados à pesquisa desde o início da sua formação. O laboratório hoje conta com 3 alunos de pré-iniciação científica, que são alunos oriundos da rede pública, ainda cursando o ginásio, e que passam agora a desenvolver atividades de pesquisa dentro do laboratório, sempre acompanhados pelos alunos de pós-graduação que aqui nós contamos. O grupo também conta com 2 alunos de iniciação científica, ambos alunos dos cursos de graduação da ESALQ, 2 alunos ao nível de mestrado, 7 doutorandos e 2 pós-doutorandos, cada um desenvolvendo atividades correlacionadas a um dos projetos principais do nosso grupo de trabalho.